Olá, meninos e meninas. Sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Eu sou Sandra Ramírez. Eu estou fazendo aqui uma encomenda desse suporte para plantas. Olha que bonito. Esse aqui, ele foi feito em fio de malha, tá? Fio de malha colorido. Ficou bem bonito. E esse, ele tá maior. Essa plantinha aqui é minha, certo? E esse daqui, ele é para um vasilhame maior. Então, ficou só estou mostrando para vocês o resultado desse suporte para plantas que eu vou passar para você agora, tá? Vou fazer 20 suporte de todos os tamanhos, tá? Uma cliente me pediu. Então, esse foi um. E esse aqui é o outro de barbante. Olha que bonito que fica. Esse aqui também, essa plantinha é minha. Então, eu só coloquei aqui de amostra para você ver em casa como que fica. Fica bem bonito. Eu gostei demais do resultado. Tá tortinho aqui porque ele não é para essa vasilhinha, é para uma vasilhinha menor esse aqui. Olha como que fica bonito, tá? O acabamento perfeito. Se você quiser fazer maior, você pode fazer maior e fica bonito desse jeito. Eu já quebrei duas folhinhas da minha planta, estou revoltada aqui, gente. Mas fica bem bonito, gostei demais, tá? Eu tô mostrando aqui para vocês esse suporte aqui. Eu vou fazer esse pequeno aqui, foi feito no barbante número 6, tá? E se você quiser maior, dá para aumentar, dá para diminuir. Esse aqui é para esse quadrado, tá? Para esse quadradinho aqui que eu fiz. Então ela me deu o tamanho, certo? E eu fiz o tamanho que a cliente me pediu. Esse aqui então ficou desse tamanhozinho porque a cliente me pediu assim. Tá tortinho aqui porque a minha vasilhinha não é certa para ele. Ele é para um outro vasinho menor, tá? Então, mas fica bem bonito, gostei bastante, tá? Então vou passar para vocês agora esse aqui. Espero que você goste, que você faça. Peço que você se inscreva no canal, deixe seu joinha aí para ajudar meu canal a crescer. Que o Senhor te abençoe, te guarda e te dê sabedoria para fazermos essas aulas juntas, ok, meninas? Também nós temos o grupo Bonequinhas da Sandra no Facebook, se você quiser participar, tá? Vou deixar o link para você ativar lá e entrar no nosso grupo e conhecer o nosso trabalho e fazer nossas pinturas também, tá bom? Nossas pinturas e os nossos crochês. Então vamos lá. Fazer essa aulinha abençoada, com o Senhor no controle de tudo, nós podemos tudo naquele que nos fortalece, que é o Senhor, ok? Então, meninas, a minha cliente me trouxe esse potinho, certo? Para fazer o suporte, os suportes para as plantinhas dela. São vários suportes, tanto de fio de malha como de barbante. Então, vou fazer com vocês agora o de barbante, tá? Que é esse aqui que eu já mostrei para vocês, tá? Ficou bem bonito, gostei bastante do resultado. Ficou desse jeitinho aqui. Se você quiser maior, pode ir fazendo, aumentando as carreiras, que não muda nada o processo, o modo de fazer, tá? Uma argolinha. E aí fica essa gracinha aqui, tá bom? Então, nós vamos fazer agora esse suporte para vasinha de plantas, tá bom? Vou usar aqui, meninas, o barbante número 6 e vou usar a agulha número 5 e a número 4, tá? Aqui, ó, número 4. Esse 4 aqui é tão pequenininho. E aqui é o número 5, tá? Então, vamos fazer aqui um anel mágico. Passei aqui a linha, peguei a ponta, vou por trás do meu dedo, certo? E vou aqui, ó, coloquei, puxei e peguei a pontinha lá embaixo, certo? Peguei a pontinha e vou fazer um pontinho aqui.
Fiz um pontinho e ficou esse anelzinho, tá? Vamos fazer três correntinhas. Uma, duas. Eu trabalhei tanto com linha fina que eu já estou desacostumada de linha grossa. Três correntinhas e vamos fazer aqui quatro pontos altos. Essas três correntinhas já equivale a um ponto alto, tá? Então vamos fazer aqui quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, certo? Quatro pontos altos, uma, duas correntinhas de separação e mais quatro pontos altos. Um ponto alto. Dois pontos altos, três e quatro pontos altos, certo? Vamos fazer uma, duas correntinhas de separação, lacei a minha agulha e vamos fazer mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, certo? Vamos fazer mais duas correntinhas de separação. Uma, duas. Lacei minha agulha e vou fazer mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, tá? Vamos fazer uma, duas correntinhas de separação. Fechei aqui um pouquinho. Venho aqui e vou contar. Um, dois. No terceiro pontinho, eu vou fechar com um ponto baixíssimo, certo? Vou fechar mais aqui. Vou pegar essa pontinha, puxei e fechei. Então, ficou assim: um quadradinho, certo? Com um, dois, três, quatro grupinhos de quatro pontos altos, separado por duas correntinhas, tá? Então, eu fechei aqui. Vou fazer aqui, ó. Vou vir aqui, vou pular um no meio dos. Entre os quatro, eu vou colocar um ponto baixo, tá? Um ponto baixo. Lacei a minha agulha, venho aqui nesse espaço e vou colocar quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas, lacei a minha agulha no mesmo espaço, vou colocar mais quatro pontos altos. Um, dois, três, dois, três, quatro pontos altos, certo? Quatro pontos altos, ficou assim, tá ficando assim. Venho aqui no meio, entre os quatro, dos quatro pontos altos, no segundo, um ponto baixo. Lacei a minha agulha, venho aqui no espaço e vou colocar quatro pontos altos. Um, dois, três. Quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas de separação. Lacei no mesmo espaço, mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos.
Vem aqui no meio dos pontos altos. Vou colocar um ponto baixo. Certo? Lacei minha agulha, venho aqui no espaço das duas correntinhas e vou colocar quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, uma, duas. Lacei a minha agulha, venho aqui no mesmo espaço e vou colocar mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Certo? Tá ficando assim, ó. Vem aqui no meio dos quatro pontos altos, um, dois, três, quatro, um, dois. Vou colocar um ponto baixo entre os quatro pontos altos, um ponto baixo, certo? Lacei a minha agulha, lacei, venho aqui no meio do espaço e vou colocar quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas no mesmo espaço, mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, certo? Vem aqui, ó, nesse pontinho aqui, e vou fazer um ponto baixíssimo. Olha, ficou esse quadradinho, certo? Ficou esse quadradinho. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou prender aqui entre os dois pontos aqui dos quatro. Um, dois, três, quatro. Fiz três correntinhas e vou prender aqui com um ponto baixo. Lacei a minha agulha, venho aqui para dentro do espaço, tá? E vou fazer cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro. Cinco pontos altos. Agora eu vou fazer três correntinhas de separação. Uma, duas, três. Lacei a minha agulha no mesmo espaço, vou colocar mais cinco pontos altos. Um, dois, três. Quatro, cinco, tá? Cinco pontos altos. Olha, tá ficando desse jeitinho. Venho aqui no meio dos dois e vou colocar um ponto baixo. Lacei a minha agulha, já venho aqui dentro do espaço, certo? E vou colocar cinco pontos altos. Cinco pontos altos. Um, dois,
três, quatro, cinco pontos altos, três correntinhas de separação, uma, duas, três correntinhas de separação. Lacei minha agulha no mesmo espaço, mais cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma, duas, três correntinhas de separação no mesmo. Não, já fizemos, né? Cinco. Fizemos cinco, não tem três correntinhas de separação. Errei aqui, tá? Me perdoem. Ó, fiz cinco pontos altos, três correntinhas de separação, cinco pontos altos. Agora eu venho aqui entre os quatro e coloco um ponto baixo, tá? Um ponto baixo, lacei a minha agulha e venho aqui já dentro do espaço das três correntinhas. Vou colocar uma, duas, três, quatro. Cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas de separação e cinco pontos altos no mesmo espaço. Um, dois, três, quatro. Cinco pontos altos. Tá fechando, tá vendo? Ela já vai fechando. Olha. Vamos fazer aqui a última. Fizemos cinco pontos altos, três correntinhas de separação, cinco pontos altos. Vamos vir aqui no meio e fazer um ponto baixo, certo? Lacei, já venho aqui para o próximo espaço e vou fazer cinco pontos altos. Um, dois. Três, quatro, cinco pontos altos. Uma, duas, três, correntinha de separação. Venho aqui para dentro do mesmo espaço e vou fazer uma, duas. Três, quatro, e cinco, tá? Vou vir aqui, ó, naqueles três pontinhos que eu fiz, e vou fazer um ponto baixíssimo. Olha. Ela já vai formando fica tipo uma florzinha, já vai formando o quadradinho aqui, tá? Tá formando o nosso quadradinho. Agora nós vamos fazer o seguinte. Fechei aqui, certo? Com um pontinho baixo. Vou vir aqui, ó, nesse primeiro pontinho. Aqui do meio, aqui no meio, vou fazer mais um ponto baixo, tá? Esse pontinho aqui do meio, vou fazer um ponto baixo. Lacei a minha agulha e já venho aqui para o meio,
cinco pontos altos, dois, três, quatro, cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas de separação, lacei a minha agulha no mesmo espaço, cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou vir aqui no meio. Ó, nós não vamos mais dar correntinha aqui nos quatro. Não vamos dar ponto baixo aqui nos quatro. Nós vamos dar ponto baixo aqui no meio entre um ponto e o outro, tá? Um ponto baixo. Lacei a minha agulha e já venho aqui para dentro do espaço. Cinco pontos altos. Aqui ficou muito largo esse ponto aqui, deixa eu desmanchar. Apertar um pouquinho mais. Dois. Três. Quatro, cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas de separação, lacei a minha agulha no mesmo espaço, mais cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, certo? Não vou dar ponto baixo aqui e sim aqui no meio. Em cima do ponto baixo aqui, eu vou fazer um ponto baixo, tá? Lacei a minha agulha, ó, tá fechando, ficando um quadradinho. Coloquei um ponto baixo em cima do ponto baixo, lacei a minha agulha, já venho para o espaço e vou fazer um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas, lacei e cinco pontos altos no mesmo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos no mesmo espaço, certo? Olha que bonito que tá ficando. Aqui nós temos uma, duas, três, quatro. Aqui nós temos uma, duas, três. Uma, então começamos outra carreira. Temos que ficar atentas, tá? Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Tá? Essa aqui é a última. Uma, duas, três. Então temos que fazer mais uma. Então eu fiz aqui cinco pontos altos, três correntinhas, cinco pontos altos. Vou vir aqui no meio e vou fazer um ponto baixo.
Vim no meio, fiz um ponto baixo, lacei e já venho dentro do espaço e vou fazer cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas de separação, lacei minha agulha no mesmo espaço, cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco pontos altos, certo? Aqui nós vamos fechar com um ponto baixo. Não gosto quando fica muito aberto assim o ponto. Tô apertando aqui, vou vir aqui, ó, em cima do ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixo, certo? Tá ficando desse jeitinho aqui o nosso porta. Olha, fica certinho o quadradinho. Olha que bonitinho. Fica certinho, tá? Então vamos fazer, continuar para ficar certinho do tamanho que a cliente quer. Depois nós vamos fazer o acabamento. Aqui, deixa eu só contar aqui com vocês. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Então, aqui nós vamos fazer mais uma carreira. Essa carreira é o seguinte: nós vamos fazer ela assim. Eu dei esse ponto baixo aqui, eu vou desmanchar ele aqui. Ele vai entrar aqui. Olha, aqui nós temos um espaço, o ponto baixo e um espaço. Então, esse ponto baixo ele vai entrar aqui. Tá? Entre o ponto baixo e o ponto alto. E vamos fazer mais um ponto baixo aqui, nesse espaço, certo? Para fechar mais ainda o nosso trabalho. Lacei a minha agulha, venho aqui direto no espaço e vou fazer cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas e cinco pontos altos no mesmo espaço, tá? Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, certo? Vamos vir aqui, ó, nesse espaço, um ponto baixo, e nesse espaço, um ponto baixo, certo? Lacei a minha agulha e volto tudo novamente. Cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, lacei no mesmo espaço mais cinco pontos altos. Um,
dois, três, quatro, cinco pontos altos, certo? Vem aqui, ó. Aqui tá o ponto baixo, certo? Aqui eu vou colocar um ponto baixo antes. Pegar aqui as duas perninhas. Um ponto baixo. Aqui tá o ponto baixo. Um ponto baixo depois, tá? Lacei a minha agulha e venho aqui para o próximo espaço. Mais cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco pontos altos. Uma, duas, três correntinhas de separação. E mais cinco pontos altos no mesmo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos no mesmo espaço. Vem aqui, ó. Aqui tá o ponto baixo. Venho antes dele e faço um ponto baixo. Depois dele, um ponto baixo, certo? Lacei a minha agulha e venho aqui para o espaço. Dois. Três, quatro, cinco pontos altos, uma, duas, três correntinhas no mesmo espaço, cinco pontos altos. Um, dois, três. Quatro, cinco, certo? Vamos ver aqui como que está o nosso trabalhinho. Aqui nós temos uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, aqui é a última, tá? Então, vamos fazer mais uma para finalizar aqui. Fiz os cinco pontos altos, três correntinhas, cinco pontos altos. Vou vir aqui antes do ponto baixo. Vou fazer um ponto baixo antes do ponto baixo. E um ponto baixo depois do ponto baixo, tá? São dois pontos baixos. Lacei a minha agulha e venho aqui para o espaço. Cinco pontos altos, cinco pontos altos, três correntinhas, cinco pontos altos no mesmo espaço. Vou fazer essa daqui e volto com vocês, ok? Fiz aqui cinco pontos altos, três correntinhas, cinco pontos altos. Vou vir aqui, ó. Aqui tá o ponto baixo, um pontinho antes do ponto baixo, eu vou colocar um ponto baixo. Um pontinho depois do ponto baixo, eu vou colocar um ponto baixíssimo e fechei a minha carreira, certo? Ficou assim, desse jeitinho. Cinco carreirinhas, contando aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, tá?
Uma, duas, três, quatro, cinco. Em todas, depois você tem que prestar atenção nisso, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Ficaram cinco carreirinhas em todas. Ela fica assim, uma florzinha. Olha, que bonitinha. Tá? Agora, nós vamos fazer uma carreira de pontos baixos em volta dela todinha, tá? Uma carreira de pontos baixos. Vem aqui, puxo em todinha ela, só que eu fiz assim, eu marquei aqui, tá? Do lado do avesso, eu peguei uma caneta e dei uma marcadinha aqui só para saber onde que eu comecei, tá? Do lado do avesso. Então, eu venho aqui, vou fazer em cada pontinha aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Em cada pontinho, um ponto baixo, até chegar lá na minha marcação, tá? Em cada pontinho, um ponto baixo. Aqui dentro desse espaço aqui, eu coloquei dois pontos baixos, tá? Aí eu vou prosseguir um ponto baixo em cada pontinho, tá? Em cada pontinho, um ponto baixo. Chegando aqui dentro desses espaços, eu coloquei dois pontos baixos. Então, eu vou fazer aqui a minha carreirinha todinha de pontos baixos, tá? Quando chegar lá na minha marcação, eu volto com vocês, ok? Faz a sua aí, que já vamos nos encontrar já já, tá? Uma carreirinha somente pontos baixos, sendo que dentro do espaço são dois pontos baixos, tá? Vai ficar desse jeitinho aqui, olha, tá bom? Cheguei, meninas, aqui na minha marcação, que eu fiz com caneta, certo? Então, aqui na minha marcação, eu vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Eu vou precisar caminhar até aqui esse espaço. Então, aqui eu vou caminhar, vou pegar aqui por dentro. Aqui eu tenho o meu ponto baixo aqui por dentro, eu vou caminhar aqui por dentro, pegando somente o fiozinho de dentro, tá? Vou caminhar aqui até chegar aqui no meio. Cheguei aqui no meio, ó, ponto baixíssimo. Cheguei aqui no meio, eu vou fazer um ponto baixo aqui, certo? Aqui dentro, pegando tudo. Vou fazer aqui, eu fiz essa minha, dessa outra que eu fiz a amostra, essa aqui só foi a minha amostra para ver se ia dar certo. Eu fiz com 20 correntinhas, eu achei muito curto, então eu vou fazer essa dela aqui com 25 correntinhas, tá? 25 correntinhas. Cheguei aqui no meio, certo? Agora eu vou trabalhar com a agulha número 5. Só para ter a facilidade, porque eu vou ter que vir voltando fazendo o ponto baixo. Então, eu achei melhor assim. Peguei a agulha número 5 e vou fazer 25 correntinhas. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, certo? 25 correntinhas. Agora eu vou precisar de uma argola, tá? A argola que minha cliente trouxe são todas assim, tá? A minha eu fiz com a argola de plástico porque era amostra. Então, eu fiz 25 correntinhas, certo? Peguei aqui a minha argola, olha, vou puxar o meu fio aqui para dentro da argola, tá? Puxei. E vou prender com um pontinho, certo? Prendi. Agora eu vou voltar com a minha agulha número 4, porque eu vou fazer um ponto baixo em cada pontinho aqui. Assim aqui já fica mais aberto, facilita
na hora de descer com os pontos baixos, tá? Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo para cada pontinho aqui, ó. Cada pontinho eu vou fazer um ponto baixo. Em cada pontinho eu vou fazer um ponto baixo, assim até lá embaixozinho, tá? Quando chegar lá embaixo, no finalzinho desses 25 pontos, eu volto com vocês. É só fazer aqui, ó, um ponto baixo, vai ficar desse jeito aqui, tá? Um ponto baixo para cada pontinho aqui, tá? Vou fazer aqui e volto com vocês quando eu estiver terminando lá embaixo, ok? Vai ficar desse jeito, tá? Estou chegando aqui embaixo, fazer aqui o meu último pontinho. Certo? E fiz o meu último pontinho baixo. Vou vir aqui novamente no espaço e vou prender com um ponto baixo, tá? Só para segurar e ficar bem firme. Ó, ficou desse jeitinho aqui, tá? Então, fiz aqui um ponto baixo para segurar e vou continuar caminhando com pontos baixíssimos até chegar no próximo espaço, tá? Ó, pontos baixíssimos. Aqui pegando por dentro, pontinho de dentro, tá? Baixíssimo. Pegando pontinho de dentro. Vou caminhando. Cheguei aqui no último. Caminhei até aqui no último, cheguei no espaço. Chegando aqui no espaço, eu vou passar e vou fazer um ponto baixo dentro do espaço, certo? E vou fazer aqui 25 correntinhas, tá? Mesmo processo da outra. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, certo? 25, vou acertar aqui a minha certinha aqui, ó. Passei a agulha por dentro da minha argola, puxei o meu pontinho e prendi com um pontinho, certo? Aqui eu vou descer fazendo pontos baixos até lá a última, certo? Apertei muito aqui, então vamos lá. Ponto baixo, um ponto baixo igualzinho à outra que nós fizemos. Um ponto baixo para cada pontinho aqui. Vou fazer até lá embaixo. Quando chegar lá embaixo, eu volto mostrando para vocês o resultado. Olha, vai ficando desse jeitinho, tá? Vou terminar aqui até lá embaixo e volto com vocês. Cheguei aqui no último pontinho, meninas. Então, vou fazer aqui o meu último pontinho baixo, certo? Vou vir aqui, ó, passar novamente aqui no espaço e prender com um ponto baixo, tá? Fica bem seguro. Olha como que fica, tá? Desse jeitinho. Então, agora eu vou fazer o mesmo processo nas quatro pontas. Vou caminhar aqui por dentro. Se você quiser caminhar aqui por fora, também pode, tá? Eu tô caminhando por. Ele fica até maiorzinho. É porque eu comecei a fazer caminhando por dentro. Agora eu vou terminar caminhando aqui por dentro, tá? Pegando a ponta de dentro, tá? Então, eu vou caminhar até chegar lá no outro espaço e fazer tudo novamente com as quatro pontas, tá? Então,
Vou caminhar aqui até chegar aqui no espaço e começar novamente com vocês essa. Aí eu vou terminar a peça e volto mostrando para vocês o resultado final. Que aqui não tem mistério mais, tá? Tudo que eu vou fazer, eu já fiz com vocês nessas duas perninhas que seguraram lá na argola. Vou fazer aqui a última. Cheguei aqui dentro do espaço. Vou, ó, lacei não. É ponto baixo. Vou vir aqui, passei e vou fazer um pontinho, certo? Agora eu vou fazer 25 correntinhas, vou prender na argola e vou descer com pontos baixos. Vou fazer aqui as minhas 25 correntinhas e vou prender na argola junto com vocês, ok? Fiz aqui 25 correntinhas, passei a minha agulha, puxei o meu fio e prendi, certo? Agora eu vou descer fazendo os meus 25 pontos baixos, tá? E assim até o finalzinho, quando for prender a última, alcinha, tá bom? Então, vou fazer aqui até lá embaixo e volto com vocês já já. Ó, vai ficando desse jeitinho, tá? Prendi aqui, meninas, com um ponto baixo já, certo? Agora eu vou caminhar aqui com pontos baixíssima, na verdade, né? Pode ser ponto baixo ou ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo aqui. Eu fiz ponto baixo. Me perdi agora, meninas. Eu fiz ponto baixo. Voltando aqui e vou caminhar aqui com pontos baixos até chegar na próxima, no próximo espaço para levantar novamente as 25 correntinhas e prender na argola como nós fizemos nas anteriores, tá? Então eu vou terminar aqui e volto mostrando o resultado final para vocês, tá bom? Desse jeitinho aqui, tá? Então, meninas, eu fiz aqui a quarta alça, certo? Caminhei aqui com pontos baixos. Aqui, cheguei bem aqui, ó, nessa emenda onde eu comecei, tá? Vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Fazer um ponto baixíssimo. Vou cortar aqui a minha linha. Vou cortar aqui a minha linha, certo? Cortei a minha linha e vou puxar essa pontinha aqui para dentro, fazendo o arremate, tá? Puxei aqui, vamos puxar todinha essa pontinha, essa linha, meu ponto tá apertado aqui. Então, tô com um pouquinho de dificuldade de puxar aqui o meu fio. Vamos puxar todinho esse fio aqui para dentro, tá? E vamos fazer o arremate. Vamos dar um nozinho, abrir as pontas, fazer um nozinho aqui, ó. Vou dividir aqui, certo? Assim que eu faço. Vou dividir, pego uma ponta. Passo aqui, passei uma ponta e agora eu vou dar o nozinho, tá? Com as duas pontinhas. Dou uns três nozinhos bem reforçado e recorto, tá? Recortei. Então, aqui está o nosso porta. Vou levantar aqui um pouquinho o meu tripé para mostrar para vocês. Olha só, meninas, coloquei aqui o vasinho. Olha como que fica bonitinho. Eu achei lindo. Fica bem certinho. Eu vou colocar a plantinha aqui dentro
para mostrar para vocês como que ele ficou com a plantinha. Eu amei esse trabalhozinho aqui. São 30, tá? Fazer 30 desse. Então, muito trabalhinho pela frente, graças a Deus. Aqui, meninas, improvisei esse cantinho aqui para mostrar para vocês como ficou lindo. Um ficou maior que o outro, porque o primeiro, esse aqui, eu fiz só de amostra. Esse aqui já é a da minha cliente, tá? Então, ficou desse jeitinho. Muito bonitinho, amei. Espero que vocês gostem, que vocês façam, tá? Que o Senhor abençoe sua vida, sua casa, seu trabalho. Se inscreva no nosso canal, deixa seu joinha e vamos fazer essa aulinha comigo. Beijinho carinhoso no seu coração.